break. I don't like this. Whoa! What's happening? Whoa! Where are we? Look out! Fear not, Ranger. Barbarian, magician, thief, cavalier, and acrobat. Who was that? That was Venger, the force of evil. I am Dungeon Master, your guide in the realm of Dungeons and Dragons. A procura do esqueleto guerreiro. Versão brasileira, Herbert Richards. Você se atreve a me chamar, Dekion? Sim, mestre. Após todos estes séculos, eu encontrei o Círculo do Poder. É verdade? E onde é que ele está? Está para sempre além de nosso alcance, na torre perdida dos Cavaleiros Celestiais. Somente alguém com o coração puro, alguém que possa ser um Cavaleiro Celestial, pode entrar na torre e resistir ao seu teste de coragem. Mas como você jamais se libertará do seu encanto, o Círculo do Poder não poderá ser recuperado. Está enganado, Dekion. Eu conheço 6 jovens que são puros de coração. Talvez eles possam ser convencidos a entrar na torre para você. Eu sabia que não devíamos ter vindo por aqui. Continue andando, Eric. Para onde, seu bobalhão? Estamos perdidos. Para onde vamos nesse mundo? Estamos perdidos, Eric. É por isso que temos que ficar juntos. Mestre dos magos! Saudações, meus jovens. Eu tenho novidades. Perto de vocês está a torre perdida. E nela vocês podem encontrar o poder para retornar ao seu mundo. Que legal! Um caminho de volta, verdade? O que vamos ter que fazer desta vez, baixinho? Para obter este poder, vocês têm primeiro que superar aquilo que vocês mais temem. Terão que derrotar o inimigo dentro de vocês mesmos. O que isso quer dizer? Ah, ele não vai dizer. Não é mesmo, mestre dos magos? Ele foi embora. Cuidado! Não se apavorem, apenas subam. Peraí. Droga, Eric, como você é grosso. Meus óculos. Obrigado, Sheila. Sem eles, eu me perco até dentro de um armário. O que é que vocês estão esperando? Vocês viram o que o Hank disse? Vamos embora. Ai, o monstro! Ai, ai! Eric! Me solta! Sai pra lá! Ai! Pare aí, seu monstro! Agora é comigo. Alacazão, abracação. Eu o mando embora por teleportação. É pro senhor, é sua mãe. Eu acho que a mãe dele desligou. Tá legal, seu monte de ossos. Por que não escolhe alguém do seu tamanho, hein? Opa! Sheila! Isso mesmo, dá nele. Alto, eu não desejo lutar. Está bem. Então por que é que você me agarrou, sua ossada? Eu queria apenas conversar. Droga. Mas ao me ver, o amigo de vocês ficou apavorado. Eu também. Está bem, fale.
Mas por enquanto ficaremos com sua espada. Meu nome é Tekio. E há muito tempo eu fui um cavaleiro celestial. Um dos guerreiros de um grupo místico. Ah, é? E que instrumento você tocava? Viajamos pelos céus, combatendo as forças do mal deste mundo. Ah, é claro que sim. Os outros foram embora. E eu caí sob os encantamentos de um mago perverso que me transformou nisto aqui. Nossa! Somente recuperando o Círculo do Poder, a arma mais poderosa dos Cavaleiros Celestiais, eu poderei ficar livre desse encanto. Mas ele está trancado na Torre Perdida, na qual o encanto me proíbe de entrar. Torre Perdida é onde o mestre disse que acharíamos o caminho para casa. Ah, segure ela, Hank. Eu acho que essa maluca quer que a gente ajude esse monte de ossos. Acho que ela está querendo ajudá-lo para que possamos ir para casa, Eric. Alguma objeção? Bem, é que eu... Assim que você quiser, Deckion. Assim que você quiser, Deckion. Vejam, a Torre Perdida. É tão fininha. Como é que fica em pé? Mágica. A mesma mágica que me proíbe de chegar mais perto. Deckion, deseja boa sorte pra gente. Está trancada. Vamos embora. Espera aí. Isso é impossível. É maior por dentro que por fora. É, isso é que é mágica. Ah. Vou esperar nas ruínas ao leste. Vamos, pessoal. Quanto antes entrarmos, mais cedo iremos para casa. Quer dizer, se o bafo de cadeira souber o que está dizendo. Isso aqui me dá arrepios. É, dá a impressão que tem alguém olhando meu cérebro por dentro. Cérebro? Chama isto de cérebro? Vamos achar o tal círculo e sair logo daqui. Bob, jamais a encontraremos assim. Temos que fazer alguma coisa, Hank. Bob! Hank! Qual é a paz? Sabe que tenho medo de ficar sozinha? Presto! Eric! Qualquer um! Sheila! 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 Tadinho do Bob. Você pode tomar conta dele. Eu vou procurar naquele lado. Parede. Sim, sim, Salabi. O que é isso? O que aconteceu com o Presto e Eric? Você e esse chapéu idiota. Quem foi o infeliz que plantou uma árvore no meio do caminho? É, Eric, eu acho que a árvore está no lugar certo e nós não. Não dá para sair por ali. Eu tenho que encontrar o caminho de volta rápido. Talvez por aqui. O quê? Essa não! Que droga de líder eu sou!
Desculpe se minha máscara nos meteu nisso, Eric. Reconheça, Presto, você é um babaca de primeira. Por isso, as pessoas estão sempre rindo de você. Sabe, eu teria medo de sair de casa se soubesse que iam rir de mim. Ai, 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 ai. Ah, não! Eu sou um... Ah, um burro! Isso não tem graça nenhuma, Presto. Me ajude, faça alguma coisa. Me ajude! Eu vou tentar. Ei, meus óculos! Eu não posso ver! Olhe aquele bobalhão. Olhe suas orelhas. Parem, parem, parem de rir de mim. E esse aqui pensa que é um mago. Eric, o que está acontecendo? O que é isso atrás de você? Ai! Ai! Isso é como ficar preso num trem fantasma. Só que não tem graça nenhuma. Ione, o que foi? Deve ser alguma coisa no espelho. Não somos nós, somos... Diana! Eu estou ficando velha e você é um... garotinho. Eu não quero ser um bebê. Eu não quero. Não consigo ficar em pé. Eu estou muito fraca. Vamos embora, nos deixe em paz. Isto parece um pesadelo. Não! Está piorando! Que legal! O Círculo do Poder! Eu espero que você valha todo esse trabalho. Eu tenho que ajudá-los, mas onde eles estão? A culpa foi minha por concordar em ajudar Tekken. Que belo líder eu sou. Desde que viemos para este mundo, eu tenho tido medo de fracassar como se... Ah, espere! Foi isso que o mago quis dizer. Temos que derrotar o inimigo dentro de nós mesmos. A Torre Perdida tem nos atacado com as coisas que nós mais tememos. Temos que nos recusar a ter medo. Pessoal, escute! Eu já descobri... Nós temos sido atacados por nossos próprios medos. Ei! Temos que combatê-los, não é real. Eu não estou sozinho? Não. Então eu não tenho mais medo. Eric, Presto, o medo é seu pior inimigo, não tenham medo. Esse aí era o Hank. E ele tem razão. Por que devo ter medo só porque perdi os óculos? E quem é que está ligando para os seus óculos? Eu perdi o meu rosto inteiro. Talvez eu possa encontrá-lo. Ai, ai. Eric, encontrei meus óculos. Espera aí, agora temos que achar o meu rosto. Presto, rápido, tire alguma coisa útil desse seu chapéu idiota, como, por exemplo, um porta-aviões. Ah, sim. Abracadinha, me traga a Marinha. Puxa, dessa vez eu consegui. Já estou me sentindo bem melhor. É, você não parece nada melhor. Eu nunca mais vou perder meu rosto de vista. Bobby! Bobby! Ei! Diana! Pode nos ouvir? Bob,
Eles querem que fiquem com medo. Não cedam ao medo. É, você pode vencê-lo. Não. Bob, graças a Deus você está bem. Eis o que viemos buscar, o Círculo do Poder. Vamos procurar Dekion. Um momento, esse é o nosso caminho de casa. Se a gente der a Dekion, como vamos saber se ele vai devolver? Dekion! Vocês conseguiram? Vocês trouxeram o Círculo do Poder? Não se apresse, cavaleiro. Mestre dos magos! Ora, isso seria imprudente, Dekion. Permitirei que os jovens façam a escolha, mas primeiro eles precisam saber a verdade. Que verdade? Há muitos séculos, os cavaleiros celestiais, cansados da batalha, foram traídos por um dos seus, um jovem cavaleiro chamado Dekion. Tinham prometido a Dekion um verdadeiro tesouro e, em troca deste, levaram os cavaleiros para uma armadilha. Essa não! Quer dizer que o Cabeça de Ossos é um traidor e um mentiroso? Sim, um traidor e mentiroso. E tenho sofrido por isso. É verdade, cavaleiro. As más ações sempre retornam a quem as pratica. Acabam formando um círculo. E o seu efeito jamais termina até o círculo ser quebrado. Escutem, por que não abandonamos essa caveira velha e usamos o círculo para ir para casa? Não, eu não sei. Mestre dos magos, o que devemos fazer? Eu tomarei a decisão por vocês. Vingador! Agora sentirão a força do círculo. Já tenho o que queria, Vingador. Livre-me do seu encanto. Você não me trouxe o círculo, Dekion. Eu o peguei sozinho. E não lhe devo nada. Mas breve você terá mais 6 esqueletos guerreiros para lhe fazer companhia. Obrigado. Um obrigado faz bem, meu amigo. Sua coragem mostrou-me o que fazer. Ainda tem alguma coisa de cavaleiro celestial em você, Dekion? Oh! Sheila, cuidado! O que o mestre dos magos disse? Sei lá. Não, escutem. O mal não terminará enquanto o círculo não for quebrado. É isso. Presto! Presto, você é maluco? É, eu acho que sou mesmo. Dispare, Hank! Vocês destruíram o Círculo do Poder! Ei, vejam, é Dekion! O que está acontecendo com ele? O que ele está fazendo? Olha,
pássaro gigante. Não tenham medo. Pássaros guerreiros só atacam o mal. Ele vai montar no pássaro. Adeus, meus jovens amigos. Vocês ajudaram a quebrar o encanto do Vingador. Quando eu encontrar o caminho para vocês voltarem para o seu mundo, eu retornarei. Acho que a gente nunca mais vai ver esse cara. É verdade. Até logo, Deckion. E obrigado. Ainda não consegui entender. O que aconteceu com Deckion? Eu acho que ele se redimiu ao ficar do nosso lado contra o Vingador. Isso quebrou o círculo do mal e o libertou para ser de novo um cavaleiro celestial. Eu me contentaria com uma noite em casa novamente. Ah, o que, que você sabe? Este aqui é o seu mundo, unicórnio idiota. O que foi que você disse? Ah, bem, eu disse que meu uniforme é bonito. Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.